Y bueno, y esta será nuestro segundo, nuestra segunda sesión y nuestro segundo caso sobre cómo organizaciones de impacto utilizan el apoyo no financiero en sus inversiones y en su trabajo. Entonces, bueno, hoy tengo el honor de presentarles a Daniel Brandao, quien es el director de impacto de Vox Capital, quien es una, Vox Capital es una de las primeras gestoras de fondos de inversión de impacto en Brasil, y nos va a contar este caso que es bien interesante sobre bueno, cómo ellos estructuran el impacto en todo su portafolio, ¿no? De inversiones, que ya nos contará un poco más. Y también él mismo ha sido fundador de una startup hace unos años que se llama Move Social, que también es una organización que apoya a organizaciones y emprendimientos sociales a gestionar sus negocios y también a gestionar su impacto. Yo soy Alejandra García, jefa de investigación e innovación desde Latin Impacto, y estaré moderando esta sesión. Bueno, antes de iniciar, algunas recomendaciones para esta sesión. Tenemos habilitado la interpretación en esta sesión de Zoom, la cual ustedes van a poder hacer en la parte inferior de los controles de Zoom. Hay un icono de interpretación y ustedes podrán elegir ya sea el portugués como el idioma que quieran escuchar o el español. Entonces, si ustedes se mantienen en este canal, ustedes estarán en este idioma a través de la sesión. ¿Algunas recomendaciones para la interacción entre nosotros? Bueno, principalmente les recordamos que estamos en modo webinar, entonces todos los micrófonos estarán apagados. Pero sí nos gustaría ver quiénes son ustedes y si pueden en su nombre cambiarlo para indicar su nombre y también la organización a la que ustedes pertenecen. Así a nosotros nos ayuda también a identificarlos ya cuando ustedes pongan alguna pregunta en el chat o en el Q&A. Y bueno, y a través de la sesión ustedes pueden hacer preguntas por el medio del Q&A. Es un icono que estará también en la parte inferior de los controles de Zoom o también en el chat. También les decimos que se sientan con toda la libertad de hacer las preguntas en portugués o en español. Y en la sesión de preguntas al final de esta conversación, ustedes también podrán hacerlos en cualquiera de estos dos idiomas. Pues muy bien, rápidamente, la agenda de hoy tenemos una agenda muy, muy rica para el caso de Vox. Primero, un poco recordarles sobre la caja de herramientas del apoyo no financiero que estamos lanzando esta semana y lo que viene en las sesiones posteriores. Y ya después adentraremos al caso de Vox Capital, el cual va a estar estructurado en tres partes, en tres grandes partes. La primera va a tratar sobre entender quién es Vox Capital, cuál es su estrategia de inversión y también cómo utilizan el apoyo no financiero para agregar valor a sus inversiones. En la segunda parte abordaremos las prácticas y las herramientas de apoyo no financiero que utiliza Vox Capital, y al final tendremos una conversación para conocer los aprendizajes y algunas recomendaciones que Vox tiene para la audiencia. Y bueno, y al final tenemos una sesión de preguntas, el cual podemos también, ustedes los pueden enviar a través de la sesión, o también podemos abrir micrófonos si ustedes desean hacer las preguntas directamente. Bueno, un poco para recordarles lo que viene esta semana. Este es nuestro segundo caso de estudio de apoyo no financiero, el cual ustedes pueden también accesar en la página web que está aquí abajo, que es apoyonofinanciero.org. Y bueno, y hoy en la tarde tenemos una masterclass de apoyo no financiero que estará dando nuestro colega Alan Wagenberg, nuestro director de gestión de conocimiento, para entender cómo navegar la caja de herramientas y sobre todo cómo navegar esta página y también todos los recursos que nos ofrece.
cómo son los modelos, cómo son las plantillas para poder estructurar el apoyo no financiero. El día de mañana tenemos dos webinars y dos casos, uno sobre Agora Partnerships, que es una organización de apoyo empresarial que apoya emprendimientos pequeños y en crecimiento en la región. En la tarde tenemos a LUM, que es una organización que también apoya a emprendimientos sociales a accesar más y mejores mercados. Y el viernes tenemos el caso de Nacional Monte de Piedad, una organización en México, y también nos explicarán cómo ellos utilizan el apoyo no financiero para fortalecer las organizaciones de propósito social en México. Entonces, no se lo pierdan. Excelente, pues un gusto, Daniel, tenerte aquí. Y adelante, platícanos un poco más sobre Vox. ¿Cómo es en general su estrategia de inversión? ¿Cómo utilizan el apoyo no financiero, sobre todo en el enfoque de impacto? Y bueno, adelante y bienvenido. Gracias, Alejandra. Gracias a todos y todas. Arranco con portugués, pero luego cambio para portugués. A ver si queda más fácil para todos y todas. Tenemos interpretación, entonces portugués es mucho mejor. Gracias. Perfecto, perfecto. E você controla os slides, Alejandra? Ou controlo eu? Controla você? Tá bom, perfeito. Então, bom, como a Alejandra colocou, eu hoje estou na posição de diretor de impacto, né, da Vox Capital, que é, vou apresentar para vocês, mas nós somos uma asset manager, uma casa gestora de investimentos, que tem como propósito, né, desenvolver soluções financeiras que sejam atrativas, ou seja, que tragam rentabilidade competitivas por, né, em termos de mercado, em que o fluxo deste dinheiro, né, dos investidores e de para onde nós drenamos esses recursos possa gerar abundância, equidade e transformações socioambientais positivas. Esse é nosso propósito de maneira ampla. Esse propósito está traduzido numa tese de impacto que traz isso com muito mais clareza e especificidade. Não cabe aqui eu apresentar essa tese de impacto, porque acho que nós fugiríamos ao assunto principal aqui, né, que é o apoio não financeiro, mas são materiais que estão disponíveis na internet, etc., e eu estou acessível via Rede Latim Impacto para distribuir esses materiais para, né, para todos e para todas. Vamos dar um passo, Alejandra, acho que a gente pode ir ao próximo slide. Aqui um panorama, eu peço perdão por estar em inglês, mas é um material que a gente já tem utilizado, eu achei que era mais fácil sustentar, né, dizendo que nós temos 12, fazemos 13 anos, na verdade, agora, né, nesse ano de 2022, né, de experiência. Essa experiência, ela está basicamente ancorada em fundos de venture capital, tá? Que é uma classe específica de um ativo financeiro. A gente pode falar um pouco mais dele, porque ele tem algumas características que são muito peculiares e que têm uma influência sobre o apoio não financeiro que nós oferecemos. Mas nós temos hoje, né, quase 520 milhões de reais sobre gestão, né, e temos isso ancorado em 5 fundos de venture capital. Então, os fundos de venture capital, eles são compostos quase como uma cesta de dinheiro. Você capta dinheiro para esse fundo específico. Esse fundo específico, o que ele faz? É importante dizer isso para entender a lógica do apoio não financeiro que nós realizamos. Ele investe em empresas de impacto social ou ambiental. Esse investimento é basicamente comprando equity. Via equity, nós compramos ações destas empresas. Nós passamos a ter participação nestas empresas, né? Este é um investimento de altíssimo risco. É um investimento, em geral, que pode ser feito por pessoas que têm patrimônio já muito consolidado, ele não é um investimento para nós, digamos assim, mortais, né? Ele é mais restrito, e ele é um investimento restrito em termos de possibilidade de entrada e de bastante risco. Só que nós acompanhamos, ele dura mais ou menos, um fundo de venture capital dura mais ou menos 10 anos, né? Então você tem a oportunidade de acompanhar a trajetória dessas empresas por períodos mais longos, o que é outra variável importante sobre a qual a gente vai conversar, para o apoio não financeiro, tá? Dando um passo, a gente pode passar para o próximo slide, né? O que
O que eu colocava ali e que está reforçado é isso, assim, nós atuamos com o que nós dizemos com economia real. E o que é atuar na economia real é investir em empresas que estão trazendo produtos e serviços para melhorar a qualidade de vida das pessoas ou, né, a resiliência, a regeneração do planeta. Impacto social positivo para as pessoas e para o planeta, tá bom? Via Venture Capital, como eu já coloquei, aí tem variações específicas, né, que assim, são... É o estágio que nós entramos na empresa, que é o seed ou early stage. O que é importante compreender aqui, para talvez quem não conheça a dinâmica do venture capital com profundidade, é que nós entramos em empresas que estão iniciando a sua trajetória, são empresas jovens, por assim dizer, já não são empresas super maduras, tá? E a ideia é que isso traga, né, como coloquei, já rentabilidade positiva para as pessoas do planeta. Agora, o que eu queria destacar aqui, gente, é o seguinte, né, o próprio tema que nos traz aqui para esse debate hoje do apoio não financeiro. Na Vox Capital, nós não usamos muito essa expressão, né? Até um movimento jovem, digamos, desse ano, nós trabalhamos muito com uma expressão de agregação de valor. Então, nós entendemos quase que o nosso apoio financeiro, quando nós conversamos internamente, ele está mais preocupado com o fim, que é agregação de valor. Eu já vou especificar para vocês que tipo de agregação de valor nós estamos falando, né? Mas nós utilizamos a expressão metodologia de agregação de valor. Esse ano, numa reflexão interna, provavelmente a gente vai fazer uma migração e adotar o termo apoio não financeiro, inclusive publicando a nossa estratégia de uma maneira mais geral no relatório anual que vai sair a público em março ou em abril. Então, né, depois vocês vão ter mais detalhes disso tudo no nosso relatório anual. Dando um passo para o próximo slide, né, e tratando esse tema aqui, é o que eu já colocava. Essa agregação de valor, ela está preocupada com dois focos. Nós utilizamos uma expressão que ela é em inglês, mas é porque ela foi cunhada num artigo da Harvard Business Review, e nós entendemos, e num artigo, inclusive, que citava a Vox Capital como um exemplo. Então, nós adotamos isso, né, porque já uma expressão do campo, que a gente chama de Dual Purpose Playbook. Então, um playbook, né, de duplo propósito. E ele tá, essa agregação de valor que eu trago aqui é exatamente trabalhando com o propósito de apoiar o crescimento e desenvolvimento econômico dessa empresa, porque tem uma questão de gerar rentabilidade, né? Nós ganhamos retorno financeiro na medida em que nós fazemos um investimento numa empresa, ela ganha valor de capital, ela ganha valor de mercado, então ela passa a valer mais, e aí nós vendemos nossa posição. Nós entramos com um valor X e saímos por um valor 5, 6, 7X. Essa diferença, quando ela existe, porque em vários momentos ela não existe, né, é o que nos dá retorno financeiro. Então, nós temos uma preocupação em agregar valor no desenvolvimento econômico dessa empresa, via apoio não financeiro. E, ao mesmo tempo, efetividade com impacto social positivo. Ou seja, ao mesmo tempo que ela cresce, como que ela entrega mais impacto positivo, seja em abrangência ou seja em profundidade, né, seja em alcance ou seja em qualidade. Então, a nossa intenção do apoio não financeiro, ela é muito clara, e ela está ligada com a nossa estratégia, né, de agregação de valor de duplo propósito. Tá? A gente vai ver agora no próximo slide um fluxo, né, que vai mostrar para vocês esta lógica. Eu não quero detalhar esse fluxo, porque, de novo, foge um pouco ao debate central, né, mas ele diz bastante dessa relação de duplo propósito na geração de valor. Né, e parte de uma ideia de olhar para problemas reais da população, sejam em saúde, seja em educação, seja em energia, seja em saneamento básico, enfim, temas diversos, e, né, aplicar recursos em empresas que conseguem resolver esses problemas, né, essas empresas precisam ter uma intencionalidade de geração de impacto positivo. Não é uma empresa qualquer. Ela pode até estar resolvendo um problema, mas se ela não tem uma intenção de resolver aquele problema, o impacto pode ter um risco de impacto. Então, a gente tem empreendedores, fundadores que declaram essa intenção e eles passam, então, a resolver esses problemas, né, entregar soluções. Isso a gente entende que contribui para o crescimento do negócio, né, e aí faz com que a gente fique com esse processo de resolver problemas reais e crescimento econômico. Essa é a nossa agregação de valor numa imagem. Dando um passo para já entrar, então, mais especificamente agora no debate estrito senso do apoio não financeiro, o que a gente vai encontrar? Vamos dar um passo no slide, Alejandra, por favor.
uma reflexão dessa semana, confesso a vocês, da semana passada, na verdade, que é assim, como eu coloquei para vocês francamente, assim, a gente faz o apoio não financeiro, mas não de uma maneira assim que está super metodologicamente estruturada, com conceitos claros e etc. Nós, neste ano, começamos a fazer essa organização. Mas quando nós encontramos um material recentemente lançado pela Lato Impacto, da Caixa de Ferramentas, da Caixa de Ferramentas, né, nós observamos que existem algumas categorizações de uma tipologia, vamos chamar assim, uma taxonomia, né, de forma de entender o apoio financeiro. E se nós observarmos o comportamento que temos hoje como empresa em relação a essa taxonomia, eu diria que nós estamos dentro, digamos, né, do tipo que é o financiamento reforçado, né? Então, a gente faz um financiamento, um investimento direto, né, financeiro, e apoiamos serviços, apoiamos com inteligência, apoiamos, como vou mostrar para vocês como nós apoiamos, que reforça este financiamento. Então, a gente entende que essa seria, dentro da proposta da Lato Impacto, o tipo de apoio financeiro que nós realizamos, o nosso modelo, para usar a expressão que a Lato Impacto propaga, tá bom? Agora vamos olhar, dar um próximo passo no próximo slide, por favor, que eu quero agora categorizar para vocês as quatro dimensões, né, do apoio não financeiro. Enfim, desculpa porque é hora português, hora espanhol, mais ou menos, hora em inglês, mas é um pouco, né, o cenário de apresentações globais que a gente tem. De maneira geral, nós podemos classificar o nosso apoio financeiro em o que eu chamo de quatro dimensões. Essas quatro dimensões significa que são campos, né, são intencionalidades específicas que nós trabalhamos. E nós não privilegiamos umas em detrimento de outras. Depois a gente vai falar um pouco para vocês como que é a dinâmica do apoio. Mas a primeira, e não é a primeira por mais importante, simplesmente por uma classificação, diz respeito à governança estratégica. Então, apoiar essas empresas a estruturar, muitas vezes, a sua própria governança, a organizar o fluxo de investimentos, porque são empresas que estão recebendo aporte de capital num fluxo, muitas vezes, muito rápido. E a gente está falando de milhões de reais, de milhões de dólares, investimento que nós fazemos, assim, são o ticket mínimo, ou seja, o valor mínimo, sabe, 2 milhões, 5 milhões. O mercado está muito aquecido, muitas vezes você tem que ter um cheque de 8 milhões de reais, o que significa hoje, né, 2 milhões de dólares. O nosso dinheiro está bastante desvalorizado pela situação política e econômica que temos no país, mas, assim, são dinheiros expressivos. Então, ajudar a entender esse fluxo financeiro, né, ajudar a entender a própria estrutura societária, fazer análise de risco, de oportunidade, apoiar planejamento estratégico, né, isso é um campo que nós temos claramente uma atuação. Eu já vou falar para vocês como que nós fazemos isso, aqui eu só quero localizar o que nós fazemos. Tá bom? O próximo slide coloca as ferramentas. A gestão de impacto, como nós somos uma empresa de impacto investing, de investimento de impacto, e eu mostrei já para vocês, se a gente quer ter retorno e impacto, não dá para separar, não dá para a gente valorizar um em detrimento do outro. Então, acompanhar o impacto dessas empresas, que é uma agenda nova, que tem muita coisa para ser criada, que não se tem muito claro como se faz isso, que não existem métricas universais, enfim, os desafios são enormes nesse. Né? Então, nós apoiamos junto com o nosso time. Temos um time que eu lidero, mas é formado por mais duas mulheres profissionais extremamente competentes. E nós oferecemos soluções, tecnologias, ferramentas, análises, relatórios, né, para a gestão do impacto daquela empresa. Tá? O outro campo é a estrutura de capital. Né? Aqui, pensando na ideia de como que essa empresa pode ter mais acesso a capital, como é que a gente organiza, né, um apoio, né, para novas rodadas de investimento, né, como é que a gente talvez trabalhe questões mais jurídicas, mais societárias, que têm implicações na estrutura de capital da própria empresa. Tá? E, por fim, networking. Aí são relações, né, são indicações, conexões de diferentes naturezas. Tá bom? Vamos dar um passo para o próximo slide, que aí vocês vão ter um pouco mais clareza de como nós atuamos. Né? Eu não vou entrar em muitos detalhes, gente. Estou mais preocupado em que vocês tenham um overview, uma visão geral do que a gente ficar destacando uma outra ferramenta. Tá? Nós vamos, a partir desse ano, gradualmente publicando cada vez mais as nossas ferramentas. Tá bom? Então, isso vai ser disponível de maneira pública. Também quero dizer o seguinte: eu não sou uma pessoa do mercado financeiro. Então, eventualmente, alguma questão, inquietação
do campo financeiro, eu não vou ser a pessoa mais qualificada para responder, tá bom? Só já antecipando aqui uma defesa em eventuais dúvidas. Mas antes de entrar, eu noto que antes de entrarmos nas ferramentas específicas, né, nós temos aqui um alinhamento com esse diagrama, que é um diagrama extremamente interessante, que a própria Latin Pacto colocou, né, sobre o diagrama de apoio não financeiro. Esse diagrama, né, a compreensão que eu tive dele, destaca quatro dimensões possíveis de apoio, e ele depois traz alguns exemplos, traz, né, dentro dele traz algumas formas como esse apoio pode se realizar. O que eu procurei fazer aqui é o que eu chamo de um espelhamento. Ou seja, olhando as quatro dimensões de AVOX, como que essas quatro dimensões que a Vox tem dialogam com essas quatro dimensões que a Latin Pacto, né, que a Caixa de Ferramentas propõe? E o que a gente reconhece é o encontro em três dimensões. Então, a gente reconhece que no campo de acesso, a gente está oferecendo isso via estrutura de capital e networking, né? No campo de impacto, via toda a nossa tecnologia e apoio de gestão de impacto. Na resiliência, a gente entende que na governança e no network, nós estamos também oferecendo alguns apoios que estão relacionados a isso. Na questão de talento e competências, nós não temos hoje nenhum apoio financeiro, né, estruturado, que poderia, digamos, né, nós poderíamos legitimamente reivindicar que estamos trabalhando nessa dimensão. Não trabalhamos na dimensão de talento e competências, ok, trabalhamos nas demais, tá bom? Dando um passo, trazendo então o próximo slide, por favor. Aqui a gente detalha um pouco mais. Nossa. Ué, não está faltando um slide, não, gente? Mas tudo bem. Eu vou chegar nele, se não aparecer, eu falo, não se preocupe. O que eu quero dizer aqui, né, é o seguinte, daquelas quatro dimensões que nós apresentamos para vocês, a gente pode observar na Vox que elas se comportam de maneiras diferentes. Então, eu costumo dizer que nós temos três tipos de apoios não financeiros. O primeiro tipo é o mandatório, né? Uma palavra sutil para o obrigatório, tá? Então, é o seguinte, a partir do momento que a empresa recebe um aporte financeiro da Vox, ela precisa participar em algum tipo de atividade. Essas atividades, elas podem ser entendidas como apoio não financeiro. Mas aqui, enfim, aqui pode existir um debate, que é em que medida que eu posso deixar obrigatório um apoio não financeiro. Bom, no nosso caso, pela posição de investidor, pelo tamanho do investimento que nós fazemos, pelo tempo de relacionamento que nós vamos estabelecer com essas empresas, pela nossa responsabilidade com os nossos investidores, nós precisamos ter alguns mecanismos de segurança em relação ao nosso investimento, né? Até dever fiduciário, para trazer um jargão do mercado financeiro, né? Então, nós instalamos alguns mecanismos, né, que eles criam esse ambiente de segurança, mas, ao mesmo tempo, eles criam o que eu chamo de um ativo. Eles criam a possibilidade de, com esses mecanismos, né, a empresa receber informações, orientações, reflexões que funcionam, né, como um apoio para o seu desenvolvimento. Então, alguns exemplos aqui para vocês. Primeiro, o BIA. O BIA é o BIM Impact Assessment. Né, que é das big corporations, que todos conhecem, mas nós usamos aquela métrica do BIM Impact Assessment para fazer uma mensuração da performance das empresas que nós investimos. Elas estão bem, elas não estão bem. E isso, enfim, tem uma série de detalhes aqui, que implicações para nós como investidores, mas para vocês é importante entender que isso gera uma análise em cinco dimensões, né, de clientes, de trabalhadores, de meio ambiente, de governança e etc. E aí nós podemos observar o comportamento dessas empresas nessas cinco dimensões e oferecemos para elas. Elas podem criar planos de desenvolvimento para melhorar o seu desempenho nessas dimensões, e nós apoiamos esses planos, nós fazemos debates com as lideranças para entender como é que isso pode ser melhorado, para entender pontos falhos, etc. Daqui a pouco eu trago um exemplo de uma experiência muito interessante que tivemos, nesse caso, no ano passado. Oferecemos isso para as organizações, mandatoriamente. E um outro exemplo mandatório estou atento ao tempo aqui, tá? É o conselho, né? Pela posição que fazemos nos investimentos, nós temos direito a um assento no conselho com voz e voto. Então, isso pode ser visto como uma obrigação, mas é no conselho que nós fazemos uma intervenção na estratégia, que nós ajudamos ela a pensar o seu futuro, que nós ajudamos ela a analisar os riscos.
porque trazemos uma pessoa da Vox Capital com muita experiência nos investimentos e colocamos para apoiar a estratégia daquela organização. Isso é obrigatório. O segundo tipo é o eletivo, né? Então, assim, a gente oferece. E aí a empresa decide se ela quer ou não, né? Então, a gente oferece um conjunto de análises específicas de gestão de impacto, nós oferecemos oportunidades de networking, etc. Né? E a empresa fala assim, pô, isso não tem sentido para mim, eu quero ou eu não quero. E sob demanda. Sob demanda é uma coisa que, quando nós somos buscados pela empresa, aí ela pede ajuda. Assim, olha, estou com uma questão aqui societária, me ajuda. Então, a gente vai buscar, então, criar uma solução para aquela. Então, nós não temos isso hoje estruturado, que vamos oferecer isso ou aquilo, mas se surge uma demanda, se surge uma questão que está relacionada ao desenvolvimento daquela empresa, nós vamos buscar junto, né, alguma solução. Tá? Então, esses são os três tipos de comportamento, digamos assim, dos apoios não financeiros que temos. Essa é uma categorização inicial, não tem uma formalidade hoje, assim, não tem hoje uma matriz na Vox para falar isso é mandatório, isso é sob demanda, etc. Nós não estamos hoje com esse grau de sistematização, já não achamos que é necessário até o momento, mas na reflexão que o Latin Impacto nos convidou para fazer, eu reconheci que nós temos esses três tipos de possibilidades de apoio. E aí, dando mais um passo, então, em relação à nossa conversa, um próximo slide que eu aguardo ele aparecer, que eu vou sendo guiado também por eles. Ah, isso é legal. É dizer o seguinte, como que a gente... Uma das perguntas que nos é feita nessas reflexões sobre a economia financeira é assim, como é que a gente define, planeja e estrutura a intervenção? Assim, hoje nós não temos um instrumento formal de diagnóstico organizacional, um assessment organizacional. Nós temos o BIA oferece uma visão interessante de um assessment organizacional, mas enfim, mas com algumas coisas muito específicas, né? O que nós temos são, digamos, um fluxo de interações muito estruturadas com essas empresas. Então, a partir do momento em que a gente tem uma aproximação de uma empresa antes de fazer o investimento, nós fazemos um due diligence bastante profundo. Vocês imaginam, para tomar uma decisão de investir alguns milhões numa empresa, isso é segurança. E a segurança vem de uma interação, vem de uma conversa. Né? E aí o time de Venture Capital faz conversa, o time de Impacto faz conversa, nós vamos entendendo aquela empresa. E aí nós mapeamos, olha, ela tem fortaleza no time de empreendedores, ela tem fortaleza na questão de impacto, ela tem questões talvez de tecnologia, de governança, enfim, nós temos alguns diagramas, algumas formas de observar a empresa, né? Mas eu diria que não existe isso estruturado, isso é para orientar o investimento. A partir da orientação do investimento feito, dessas múltiplas fontes de informação, nós começamos a acompanhar a vida dessa empresa. Mas sem um plano estruturado que fala, bom, então essa empresa tem um plano que nesse ano precisa me entregar fortalecimento disso, disso e disso. Isso é muito mais, digamos, rotineiramente, no ongoing, em conversas, em participação no conselho, né, em levantando dados de impacto, etc. Então, essa interação ela vai acontecendo sempre, a preocupação vai acontecendo sempre, mas não tem uma meta, você precisa disso ou precisa daquilo. Até porque, gente, eu preciso fazer esse comentário, como nós estamos próximos ao final, cabe trazer esse exemplo, que é o seguinte, do ponto de vista ideal, você fala, putz, mas tem um plano, você precisa organizar, a empresa precisa se comprometer e se fortalecer com essas coisas, etc. Ah, isso do ponto de vista ideal, do ponto de vista real, é muito difícil. A empresa está numa fase de crescimento, eu falei que a gente trabalha agora com empresas jovens, a empresa está recebendo capital, ela tem uma quantidade de responsabilidades e demandas que não é pequena. Então, você tem que tomar muito cuidado, inclusive como investidor, do que você vai exigir da empresa nesse momento. Ainda que aquilo possa desenvolver a empresa como um todo, etc., se você colocar de uma maneira muito autoritária, forte, né? Mandatória, você precisa desenvolver esse plano, entregar esses resultados com esses KPIs no final do ano, você não está colaborando para agregar esse valor para essa empresa. Né? Você, no fundo, está trazendo uma outra tensão, uma outra demanda que nós não acreditamos que vai, né, colaborar com o desenvolvimento. Então, por isso, a gente prefere essa interação mais fluida, a gente prefere essa interação, né, mais orgânica no cotidiano e sem uma estrutura de planejamento. Tá bom? Dando um passo, Alejandra, eu creio que a gente está aqui já na reflexão mais final. Ah, então, isso eu queria trazer um exemplo. Pois é, tem um slide que passou aí para a gente, mas assim, quando nós olhamos, por exemplo,
para a questão de planejamento de governança e estratégia, qual que é a ferramenta principal ali? Essa assento no conselho. Quando nós olhamos para a gestão de impacto, né, nós temos aqui, a gente tem hoje um playbook de impacto, tem mais ou menos 15 ferramentas, 15 tecnologias, todas dependendo do momento que a empresa está. Tá? Quando nós olhamos ali, né, para a questão da estrutura de capital, a gente tem muito apoio, né, como conselheiro, como uma interação que a gente chama de um a um, né, acompanhando, né, o desenvolvimento de rodadas e buscando buscando parceiros investidores no mercado. Nós temos esse papel bem importante. Né? Então, isso foi um pouco das ferramentas que nós usamos. E quando a gente fala no networking, ah, networking é muito mais indicação, vamos indicar, trabalhar, oportunidades. Eu coloco isso para colocar esse slide, que é o último, em contexto, que aqui é um exemplo da aplicação de uma ferramenta, né, de apoio não financeiro dentro da gestão de impacto, que é a teoria de mudança. Eu falei para vocês que nós temos 15, mais ou menos, ferramentas. Uma das principais que nós temos é a construção de teoria de mudança. A teoria de mudança, ela ganhou uma importância, né, bastante grande, seja no Blended Finance, seja na filantropia, seja no investimento de impacto. Então, nós temos uma tecnologia que a gente chama de uma tecnologia de 5 passos. Esses 5 passos estão colocados aí, né, nesse fluxograma que está apresentado para vocês. E aí nós temos um frame, um canvas. Então, a gente espera que ao final do dia a gente consiga observar, ter a teoria de mudança expressa, né, dessa maneira que está aqui colocada nesse frame. E aí, só colocando fotos para vocês para mostrar que em muitas situações nós apoiamos oficinas, nós estamos facilitando uma oficina aqui de uma teoria de mudança de uma organização que trabalha com economia circular, com reciclagem de materiais, etc. Tá, então, tem uma presença, só para terminar de ilustrar esse exemplo, nesta oficina, que foi feita com 2 fundadores dessa empresa, nós chamamos 3 pessoas da Vox Capital. Tá, então, tem aqui um depósito, né? Se você for monetizar esse valor, ele é bastante expressivo. Tá? E é o que a gente se dedica, mas o importante para a gente é produzir bons materiais. E aí, salvo erro, esse é o último slide que eu tenho para vocês, para a gente ter um tempo de conversas e reflexões. Eu chego até aqui e devolvo aí a mediação, a palavra para a Alejandra, para dar os próximos passos. E obrigado por acompanharem até aqui. Muchas gracias, Daniel. Muchas gracias, Daniel, por tu presentación y por explicarnos con más detalle sobre la visión que tiene Vox en cuanto a esta generación de valor en su portafolio de inversiones. Un poco para adentrar a este proceso de cómo integrar, ¿no?, la estrategia de impacto en esta cartera, por ejemplo, en una de tus primeras diapositivas mencionabas que han logrado impactar a 29 millones de personas, ¿no?, a través de las empresas que ustedes invierten, lo cual es realmente impresionante, ¿no? Entonces, y yo creo que para muchas de las organizaciones que tienen esa visión, ¿no?, de generar mayor impacto, ¿cómo es que ustedes identifican, ¿no?, cuáles son esos criterios mínimos, digamos, ¿no?, que ustedes buscan en esas empresas a cuáles invertir? Mencionaste que no hay un diagnóstico per se, o sea, como muy rígido, pero me imagino que sí hay un proceso, ¿no?, para identificar esos emprendimientos que pueden dar esos 3 resultados que ustedes manejan, ¿no?, que es el retorno, el riesgo y el impacto, ¿no? Entonces, ¿cómo es que ustedes, o cuáles son esas mínimas características que estas empresas tienen, ¿no?, y ustedes buscan para poder invertir? Obrigado, Alejandra. Essa é uma pergunta, enfim, ela é um desafio, de fato. A gente está até pensando em produzir um texto, uma reflexão mais forte sobre isso, mas basicamente, assim, de maneira geral, a resposta para essa pergunta é que a definição de investimento de impacto, se a gente for buscar no Global Impact Invest Network, que é o GIM, né, que muitos e muitas conhecem, mas quem não conhece vale a pena procurar essa referência, o GIM ele faz a definição central, né, do que é um investimento de impacto, e ele traz que o investimento de impacto tem que ter 2 variáveis principais, a intencionalidade da produção de impacto e a gestão desse impacto.
E eu estou trazendo essa definição aqui porque quando nós vamos buscar empresas, nós, claro, temos que ver se ela está trabalhando numa área, num setor que tem capacidade de gerar impacto, como saúde, educação, etc. Mas se existe na figura das suas lideranças uma intencionalidade. Porque você pode ter uma empresa, isso, por exemplo, fica muito fácil de ser exemplificado em inclusão financeira. Como é que você inclui financeiramente camadas, né, mais populares, né? Grupos mais populares, como nós chamamos no Brasil, as classes C, D e E. A bancarização, levar serviços bancários para essa população. Você pode ter uma solução que quer levar serviços bancários para essa população, mas sem uma intenção de impacto. O que é uma intenção de impacto? É quando o empreendedor está preocupado de que as pessoas de fato tenham acesso a serviços de qualidade, de fato tenham acesso a serviços justos. Então, serviços de qualidade são bons serviços. Que as pessoas, que vai trazer dignidade para essas pessoas. Os serviços justos são serviços que cobram valores adequados, né, para que aquela população possa atender, né, ao mesmo tempo que ele está preocupado em resolver outros problemas daquela população, como, por exemplo, nós temos uma empresa dessa natureza, que não só ela está distribuindo sua inclusão financeira com bancarização, mas ela está gerando renda para algumas pessoas especificamente. Então, assim. Eu estou dando um exemplo, mas o central aqui, e não é uma coisa trivial de ser capturada, é entender a intencionalidade dos fundadores e fundadoras daquela empresa na geração de impacto social positivo. Como que nós fazemos isso? Nós temos por meio principalmente de entrevistas, em que nós temos entrevistas, temos roteiro, temos o que a gente chama de rubricas, a gente classifica a intencionalidade daquela empresa numa rubrica de 4 pontos, de nenhuma intenção e grande intenção. Essas entrevistas são feitas pelo grupo, time de Venture Capital. Uma segunda entrevista é feita pelo time de impacto, né, que eu represento. E também fazendo muitas análises dos materiais das empresas. E aí termino com esse exemplo, você tem algumas empresas que você recebe o material, ela já está conectada com o ODS, ela já está com um discurso, ela tem teoria de mudança, então ela já apresenta um discurso, uma narrativa, claramente está orientada para a questão de impacto. Então, esses são elementos que nós reunimos para tomar uma decisão, para reconhecer se a empresa é de impacto ou não. Pode ter impacto washing? Pode ter que ele se prepare um discurso para a Vox, para o que a gente está preocupado com isso? Claro que pode, né? Então, ela é trivial, mas ela também não é tão material, não é uma coisa, né, zero ou um. Você tem que ter uma certa sensibilidade para poder apurar essas coisas. Então, eu diria que é isso. Fabuloso. Oye, y uno un poquito más para adentrar a estas herramientas. Bueno, mencionaste el VIA, pero me imagino que, y también has mencionado el Iris Plus, ¿no? Que es uno de estos marcos bien conocidos y utilizados por diferentes organizaciones. Pero platícanos un poco cómo ustedes, o sea, y algo que mencionaste, ¿no? En la presentación sobre esta flexibilidad, ¿no? No realmente tener un marco tan rígido, sino más bien escuchar a las empresas sociales y demás, ¿no? Un poco para entender en la situación en la que se encuentran y también entender el sector, ¿no? En el que se encuentran. Entonces, platícanos ustedes cómo adaptan estas herramientas o cómo las integran en el monitoreo de estas empresas al día a día, ¿no? Olha, a gente tem algumas ferramentas que, como eu coloquei para vocês, que são praticamente obrigatórias. Então, por exemplo, nós temos um fundo agora, que é o fundo número 3, que é um fundo importante, que chama Tech for Good Growth. Então, tecnologias para o crescimento saudável, numa tradução do português. Em que a gente está selecionando empresas muito especiais. E, por exemplo, aí é obrigatório fazer a teoria da mudança. Então, aí, no dia a dia, marcar uma oficina e tem essa obrigatoriedade antes de tomarmos a decisão do investimento. Então, o que nós estamos fazendo aqui é utilizar ferramentas para decisão do investimento. Isso vai para um comitê de investimento. O comitê de investimento, né, ele observa o potencial de mercado daquela empresa e observa o potencial de pago daquela empresa e toma uma decisão. A partir daí, olhando para esse dia a dia, Alejandra, o grande esforço que está sendo colocado, e esse não é um esforço trivial, né, eu acho que ele tem duas frentes. Uma frente de um acompanhamento da governança da empresa.
Então, o dia a dia é quem vai ditar a empresa, num ritmo de encontros, num ritmo de reuniões, de conselho, de board e etc. Se nós percebemos que esse ritmo não está adequado, nós fazemos sugestões, tipo, olha, tem que ter mais reuniões de conselho, precisamos ter mais interação. Então, nós temos essa possibilidade. Mas, assim, tem um cotidiano aqui muito dessa estratégia, e que é liderada pelo time de Venture Capital. Né? Mas o que é esse dia a dia? Vamos pensar em 4 reuniões por ano, 5 reuniões por ano dessa turma. Né? E num cotidiano trimestral, num dia a dia trimestral, aí olhando para aquela componente da gestão de impacto que eu trouxe para vocês, então eu destaquei aqui no dia a dia da governança, agora eu destaco na gestão de impacto, porque são os mais rotineiros, né? Os outros não são tão rotineiros. Nós temos um esforço muito grande de capturar informações de impacto. E aí, enfim, é um tipo de informação que nós chamamos de output, né? Outputs de impacto dessas empresas num recorte trimestral. Não é fácil ter essa informação no recorte trimestral, porque, enfim, porque ter informação de impacto é um desafio em si. E nesse momento, o nosso esforço está em devolver para essas empresas, a cada semestre, ou eventualmente, no mínimo a cada ano, né? Mas o nosso esforço está a cada semestre, uma análise do seu impacto. Tá? Então, devolver para ela o que impacto que nós temos observado. Tá? E nisso é um apoio não financeiro, porque é um momento que a empresa pode ver informações analisadas, compiladas, dentro de um espaço com as suas lideranças, em que a gente pode fazer uma reflexão e uma análise. Tá? E aí, para fechar isso, eu trago um exemplo de uma reunião que teve no ano passado, em que nós observamos dados de impacto, no caso, aí era do B-Impact Assessment, de uma empresa, e o que a gente observa dentro disso é que a empresa está com uma lacuna na questão de gênero, ela está prioritariamente com homens, numa atuação-chave, né? Na ponta, como beneficiário, como cliente. Né? Ela tinha um sistema complexo de clientes e uma dessas etapas, digamos, um desses tipos de clientes eram prioritariamente homens. Então, foi numa reunião dessa, em que a gente está fazendo análise de dados, observando o comportamento da informação, em que a Vox fala, a gente não impõe, mas a gente fala, a gente está observando aqui que tem uma questão de gênero que não está equilibrada. E é isso, ponto. E essa é uma reunião que tem o CEO da empresa, e a CEO assume o um compromisso público de vamos mudar isso. E aí ele começa a fazer um roadmap, começa a trabalhar isso para mudar esse cenário. Tá? Então, eu fecho o raciocínio dizendo assim, que estar no dia a dia é importante, mas o mais importante é agregar valor. Quando eu envolvo informação, quando eu sento no conselho, quando eu gero dado, eu estou agregando valor. Porque senão vira controle, aí vira auditoria. Aí eu acho que escapa um pouco da nossa intencionalidade, pelo menos em termos de apoio não financeiro na Vox. É isso. Fabuloso, gracias Daniel. Solo para recordarles que tenemos el chat y también la sección de Q&A o de preguntas y respuestas para que ustedes puedan ingresar sus preguntas. Pueden hacerlo en español, pueden hacerlo en portugués. Aquí tenemos la interpretación y también abrimos los micrófonos si es igual más fluido y más, bueno, con toda confianza pueden hacerlo también de viva voz. Entonces, antes de pasar a las preguntas con el público, por último, y a mí algo que me parece muy fascinante, ¿no? Además sorprendente también ver que en esta diapositiva mencionas que ustedes han tenido 8 empresas que han logrado salir exitosamente, ¿no? De la cartera, como haber completado esta salida. Entonces, es un tema muy, digamos, de interés para tanto organizaciones de fondos de capital como organizaciones, ¿no? De sociales, entender cuándo estas empresas están listas o están preparadas ya para digamos, seguir al siguiente paso. Entonces, ustedes con esta visión de impacto, pero también de retorno, o sea, ¿cuáles son esas variables que ustedes encuentran o monitorean para determinar que esa estrategia de salida es exitosa, ¿no? O esa salida de la empresa es exitosa. Estava no mudo. Basicamente, a saída da empresa, o êxito da empresa é colocado num indicador de mercado financeiro chamado múltiplo.
O múltiplo define quantas vezes, né? Qual é o quantas vezes o valor inicial investido foi multiplicado, né? E esse é um mercado que busca múltiplos de 8 vezes, 9 vezes, né? Então, o indicador de sucesso, ele é, nesse caso da saída, ele é principalmente de financeiro. Existe hoje uma análise dentro da Vox de como é que a gente pode criar condições para sustentar o impacto depois da saída da empresa. Porque existe risco de impacto. Se ela, quando nós saímos é porque alguém entrou. É isso, assim, eu saio de uma posição de uma empresa porque alguém comprou as ações que eu tenho dela, alguém comprou as cotas que eu tenho dela. E se você entra em outros acionistas que têm nenhum interesse por impacto, né, muitas vezes os fundadores originais podem começar a sofrer pressão para, enfim, para ficar focando só no econômico. Então, nosso esforço hoje é como é que a gente consegue criar condições, tecnologias, para que quem sai do portfólio mantenha uma posição de impacto importante. Mas impacto é difícil, impacto não tem um indicador único. Então, hoje, assim, ainda tem uma leitura de sucesso muito ligada ao múltiplo de financeiro e uma análise de histórico de impacto de uma maneira geral, tá? Mas isso a gente ainda está amadurecendo, como eu comentava. Eu creio que é isso. Gracias, Daniel. Tenemos una pregunta de Rodrigo Ferreira. Dinos si quieres hacerla también en vivo. Nos está preguntando que, en su opinión, ¿cuál es el mayor desafío para la inversión de impacto? Y ojalá, Rodrigo, nos pudieras decir en específico si tienes alguna inquietud sobre el impacto en sí. Pero bueno, dejamos esa pregunta para Daniel. ¿Cuál es el mayor desafío que Vox, o también desde tu perspectiva, encuentran en la inversión de impacto? Deixa eu falar de maior desafio, né? O que existe hoje em termos de alguns dos, sei lá, 2, 3 desafios importantes que nós observamos do investimento de impacto. Primeiro, você tornar o investimento de impacto mais acessível, né, para a população. Como eu coloquei, você faz investimento de venture capital, você precisa ser muito rico. Não é nem rico, é você ser muito rico. Então, você não tem o que a gente chama de investimentos disponíveis para o varejo. Acho que tem um desafio de você criar soluções disponíveis para o varejo. E a Vox está trabalhando essa agenda. E esse ano a gente pretende ter investimentos disponíveis para o varejo. Pessoas como quem está nesse call possa, né, ter 10, 15, 20, 100 mil dólares poder fazer um investimento. Acho que esse é um primeiro desafio. Um segundo desafio está no campo de você ter uma disponibilidade, um ecossistema de empresas de impacto saudável e preparadas para receber investimento, né? Porque hoje você tem, entendo que a Latin Impact trabalha muito com essa agenda, muito blended finance. Então você pode ter uma empresa que recebe um capital, mas é um capital que precisa estar lastrado por um capital filantrópico. Essa não está preparada para o nosso tipo de investimento ainda. Então você tem cada vez mais empresas, né, preparadas, com capacidade interna, etc., e que são de impacto. Isso é um outro desafio do campo estrutural. E talvez o terceiro e último que eu destacaria aqui é você qualificar também, né, hoje um debate com os grandes investidores, né? Então, hoje você vai fazer, você vai captar dinheiro, você vai falar com grandes fundos, com os family offices, com bancos, etc. Esse público, ele ainda não sabe o que é investimento de impacto, ele não está preocupado, de fato, com impacto, ele ainda acha que é uma coisa um pouco, digamos, bonitinha para ser feita, que vale a pena. Então, ele quer quase que ilustrar o portfólio dele com isso. Então, é um público que, para você debater impacto, ele não está qualificado ainda. Eu acho que nós precisamos, digamos, ter um trabalho pedagógico, né, de qualificar os grandes investidores. Os grandes investidores, tá? Essa é uma outra preocupação que nós temos. Esses 3 eu destacaria aqui para essa conversa. Excelente, Daniel. Se me olvidó mencionar que también puede levantar su mano por si quieren hacer la pregunta directamente y abrimos el micrófono a ustedes. Tenemos otra pregunta de Jefferson.
Y nos pregunta que cuáles son los pasos cuando una inversión de riesgo no alcanza los resultados buscados. Entonces, digamos que tenemos, ¿no?, esas empresas que salieron del portafolio exitosamente, pero ¿qué pasa cuando esas empresas no logran los resultados que ustedes buscan? Entonces, depende, ¿no? Primero, ¿qué tipo de resultado que está falando? ¿Financiero ou de impacto, né? O esforço da Vox é sempre buscar apoiar a empresa a alcançar o resultado. Quando a empresa, ela rotineiramente tem dificuldade de entregar resultado, seja de impacto ou seja financeiro, nós tiramos ela do portfólio, nós vendemos, nós saímos da posição, nós fazemos o que a gente chama de um write-off, que é a expressão em inglês para esse mercado financeiro. Então, se não está entregando resultado, a gente sai da posição. Agora, isso não é uma decisão colérica, intempestiva, de uma hora para outra. Você acompanha essa empresa durante... Não está dizendo resultado, você fica um ano e meio, dois anos trabalhando com ela. Se ela estagnou, enquanto nesse médio período ela não está entregando resultado, aí você sai da posição, né? Então, isso é muito claro. E como não é uma decisão rápida, é uma decisão que você amadurece, né? Ela, quando ela é tomada, de você tirar essa empresa do portfólio, ela é tomada com muita maturidade, né? Com muita tranquilidade, nesse sentido. Mas é um outro jogo. Gracias. Jefferson, si quieres, dinos si tu pregunta fue, o si quieres continuar con, no sé, si tienes una pregunta más específica sobre esos pasos. Y tienes el micrófono abierto. Bueno, no, ok. Bueno, pues muchas gracias. Otra pregunta y quizá la última ya para cerrar, de Rodrigo. Y nos pregunta que si es, y voy a tratar de traducirlo, ¿no? Si medir el impacto es difícil y caro y cómo cambiar eso, ¿no? Y si no... Dinos un poco hablarnos sobre los costos, ¿no?, que implica ustedes monitorear y gestionar el impacto en sus inversiones. Esse é um debate que eu tenho faz tempo. Assim, primeiro que eu acho que nós temos que parar de ter uma premissa de que medir impacto é difícil e é caro. Eu acho que isso, em certa medida, gera uma postura de... Enfim, uma postura de não mobilidade no campo e, muitas vezes, para muitos investidores, uma posição confortável, de falar, não vou investir porque é caro. A questão é, assim, você tem uma série de metodologias para fazer mensuração de impacto. Essa metodologia ela vai te oferecer diferentes tipos de respostas, diferentes graus de profundidade de respostas, né? Então, você tem um espectro, digamos, uma paleta de ofertas que ela é muito técnicas, que ela é muito diferente. E você pode ter, sim, avaliação de impacto extremamente caras. Não nego essa fala. Mas, ao mesmo tempo, eu tenho uma leitura, uma experiência no campo, como avaliador, de que somente existem investimentos caros. Você pode fazer coisas mais simples. Isso é mais raso, isso é mais frágil, em certa medida é. Mas nós não somos a universidade, que precisa ter sempre, né? Quando nós vamos fazer estudos de impacto, nós não queremos gerar, digamos, axiomas da verdade. Nós queremos gerar informação rápida para a gente tomar a decisão, tá? Então, eu acho que tem uma coisa da gente entender as possibilidades para poder fazer esses investimentos. E aí, os dois últimos comentários aqui no caso da Vox, né? Não tem custo, quem faz todo esse apoio é o meu time de impacto. Então, a Vox, né, ela é o apoio não financeiro. A Vox faz a gestão de impacto para essas organizações, não tem custo direto para elas, tá? Eu vi que tem uma pergunta de apoio da Vox, assim. Só rapidamente, a Vox não apoia, a Vox investe. Eu acho que essa é uma distinção importante. Não é fundo perdido, não é grant. É investimento. A gente se torna dono de uma parte da empresa, né?
E aí, o que precisa ser feito é mandar a gente precisa conhecer a empresa e bota no nosso pipeline. Então, a empresa se apresenta para a gente e o time de Venture Capital vai olhar se essa empresa ela tem, digamos, conexão, fit com a empresa. Tá? Então, acho que o caminho é mandar uma mensagem para alguém do time da Vox, pode ser para mim, no LinkedIn, no meu, etc. E isso é encaminhado lá para uma análise do time de Venture Capital. Assim, esse é o primeiro passo e é super simples. Sabe? A gente está toda hora atrás de empresa. Para a gente é importante conhecer um monte de empresa. Então, a gente está toda hora com o radar ligado, atento. Aí começa uma longa conversa. É isso. Gracias. No, muchísimas gracias, Daniel, por esta presentación. Deme un segundo. Gracias. Bueno, finalmente, nada más para los que nos están viendo, presentarles, bueno, la caja de herramientas de apoyo no financiero que hicimos Lat Impacto junto con la red de impacto y la cual ustedes pueden accesar directamente en apoyonofinanciero.org. Y en esta caja de herramientas, bueno, pues ustedes van a encontrar un set de recursos en el cual se encuentran tanto tendencias en la región sobre quiénes ofrecen el apoyo no financiero y cuáles son las necesidades en la región. Las herramientas que están listas para usarse, tanto para estructurar el apoyo no financiero de una forma más estratégica y también herramientas externas que pueden ser de utilidad para las diferentes áreas de apoyo que platicamos hoy. También ustedes van a encontrar 9 modelos en esta caja de herramientas en la cual van a ustedes entender cómo diferentes organizaciones ofrecen el apoyo no financiero y también una guía para que ustedes puedan planificar el apoyo no financiero con muchísimo más facilidad y más estratégicamente. Entonces, esta caja de herramientas está abierta, es público y están todos invitados a accesarla y a utilizarla. Entonces, pues muchísimas gracias, Daniel, por tu presentación y nos da mucho gusto escuchar, ¿no?, la experiencia directamente de Vox y bueno, y los invitamos a todos a asistir a las siguientes sesiones esta tarde a la Masterclass de Apoyo No Financiero, el jueves y el viernes con 3 casos más. Y pues muchísimas gracias y que tengan todos un excelente día. Muchísimas gracias. Vale.